We didn't have a tail. Let's go. Estamos aqui no estado da Alabama, na cidade de Huntsville. Chegamos na meia-noite, com uma hora da manhã. E nós vamos ver o primeiro dia aqui no Huntsville, Alabama. There's a bed. Okay, just a second. What do you see in this bathroom? A potty right there, and it's a potty and something right out there. Okay. And now, we're going to look downstairs. The stairs, mostly, it's just with a wall, but half of it is along both sides. Ooh. What did you want to show us, Andre? Just a walk. Oh wow. Okay, how's our house? No worries. That's just part of the house. I see a white couch. Mm-hmm. Some toys. And what do we have right here? Are you guys ready to make this house into our home here in Alabama? Mm-hmm. Also, there's a small talking space over here. Would you be protected? Oh, look at these cool light fixtures. Yeah. Okay, so it looks like, and then also, This one is huge. It is huge. And what's behind this door over here without opening it? Can you tell us what's behind this door on the right? Don't open it though. Papa is sleeping and there's a bathroom. Yeah, Papa is sleeping and there's a bathroom. Here's our twenty room. All right. Vinny's here. You want to turn around and smile to mommy? All right, say let's ciao. Show me your beautiful outfit. Can I see the front? Oh, wow. So is that like a princess dress? Yeah. Oh, wow. Oh, wow. With your very cool pajama footies. I love it, Gabby. Pajama? Mm-hmm. Super stylish. Então, gente, guardamos tudo nossas roupas para esta parte de viagem. Eu organizei todas as coisas que nós precisamos e guardamos o resto nas caixas. Eu sempre fiz isso com o pensamento como é o tempo, nossas atividades nós vamos fazer e a minicultura do lugar, né? E porque nós não vamos nadar, por exemplo, nós não precisamos nossas roupas da piscina. Paulinho fez fez compras no supermercado, então nós temos comida, nós precisamos para os próximos dias, então vamos explorar nosso novo bairro. We have a Wii! Woohoo, we have a Wii! Ooh, one just flew right in my face. I don't know what those bugs are. Ah! Tem um tipo de insecto aqui, eu não sei se é uma. Can we get a Wii, mommy? Yes, you can do it. You can do it. Just be careful. Okay, Gabby, are you gonna go? Bye, Gabby, bye! Okay, be careful, be in control. You can go a little. Very
Okay, you can go. But you wanna try? So just go nice and slow, sweetheart. Super slow. Okay? Okay? But you're scared? Would it help if mommy walked with you? No? You wanna try it just nice and slow? Okay. And can you do it? Okay, put your feet on your pedals and just keep your brakes going. So there you go. Just go, and nice and slow. There you go. See how fun that is? So you do it. Whee! Whee! Yeah, you think you can do it? Yeah. Okay, let's see. Just be in control. Então, gente, aqui nós temos todas as nossas coisas. Nós não precisamos tudo cada vez. Por exemplo, nós temos boios do rio. Nós não vamos usar isso. Então, nós vamos guardar estes o tempo inteiro. Mas nós precisamos usar algumas coisas. Terminamos, então nós temos livros no chão e comida na geladeira, fruta pronta para comer e crianças comendo as bolachas, e nossa escolinha está pronta, então estamos em casa! Na verdade, esta casa aqui é a casa mais chique que nós alugamos nesta viagem. As casas normais nós alugamos são muito mais básicas. Não tem tudo esta coisa extra. São mais pequenas também, normalmente. A casa na Flórida é a casa mais grande que nós tivemos e é mais... parece a casa média aqui nos Estados Unidos, mas esta casa é uma casa grande e linda, né? Muito linda. Mas eu estou feliz porque esta casa é muito barata também. Nós temos uma capa e nós não queremos passar esta capa e este é o que nós podemos alugar aqui neste estado, na Alabama, com este dinheiro. Então, nós estamos muito felizes para estar aqui. Nós temos uma casa linda e nós temos uma cultura diferente para conhecer, lugar diferente. E eu tenho mais uma surpresa. Hey, Gabi! Do you know where we're at? No. Are we in Alabama? We're at Alabama. Who lives in Alabama? Who else lives in Alabama? Them. Them? Let's see, who's them? Gio e Gia moram aqui na Alabama. E Gabi mora aqui hoje, né? Por quantos dias? Dias. Dias. Say, dez dias. Dez dias. Dez? Can you show me dez with your fingers? Days? Days? Uh-huh. Dias. I love you. One, two, three, four, five, six, seven. I made seven.